vocês conheceram um pouquinho os pais do Joaquim. E agora vamos conversar um pouquinho mais com esse artista. E daí, está preparado para o sucesso? Preparadíssimo, sempre preparado. Joaquim, fala um pouquinho para mim, o que você está fazendo? Se você está estudando, não está estudando, bom, tudo bem. Pandemia, então afastado do colégio. Mas o que você está fazendo para que você fique bom para a música? Para trilhar esse caminho? Há pouco tempo, eu e os meus pais, a gente fez um estúdio lá na minha casa para mim, lá no fundo, onde era... A gente tem um barracão lá, onde era a antiga loja. A gente fez um estúdio lá pra mim. E eu tô todo dia treinando lá, fazendo os exercícios da minha fonoaudióloga, Júlia Macedo. Quero mandar um beijo pra ela. Ela me passa os exercícios, eu faço em casa. Faço exercício também da minha professora de música, que ela manda eu fazer também. E tô sempre preparadíssimo aí, fazendo sempre os exercícios em casa, bebendo muita água, que é bom pra hidratar a voz, comendo bastante fruta, maçã, que é muito boa pra garganta também. E pro pulmão? E tomando todos aí os cuidados necessários pra ter uma voz boa, não tossindo muito, não gritando, e sempre deixando a voz bem preparada pra quando for cantar, ela tá tinindo. Exatamente, esses cuidados são ótimos. E tem que ser assim. Sim. O teu pai falou que você começou já a cantarolar ali com uns 3 aninhos. É? Sim, sim. Lá em Portugal, a gente fazia bastante festa de aniversário bem grande, assim. Meus pais chamavam todos os amigos deles lá para as festas, faziam grandes festas. E eles contratavam lá... Eu estava conversando com meu pai, ele falou que contratava... uns microfones, assim, porque eles gostavam bastante de cantar entre amigos, assim, né? E aí, desde pequenininho, eu pegava o microfone e ficava cantarolando lá no meu aniversário, gostava bastante. E foi assim que surgiu o meu interesse pela música. Ali que você começou a se interessar pela música. Sim, sim. E quando eu vim aqui pro Brasil, eu gostei bastante da música daqui, dos cantores, Gustavo Lima... Todos os cantores, quando eu vim pra cá, eu me apaixonei, comecei a cantar as músicas deles. E os meus pais falavam que eu cantava bem, eles gostavam bastante de ouvir eu cantar. E aí eles decidiram colocar eu na escola de música Soares de Azevedo, que eu já tô há 4 anos estudando música lá nessa escola. E eu queria mandar um grande beijo pra eles lá. E aí foi o paixão, foi amor, me apaixonei pela música. Desses 4 anos pra cá, eu tô pegando firme todo dia, treinando, porque eu quero virar um cantor, quero ser cantor, graças a Deus, se Deus permitir. E eu tô aí seguindo essa carreira pra tudo isso. É difícil? É muito difícil, mas com persistência a gente consegue chegar nada lá. É impossível. Não. Né? Quem tem fé e acredita em Deus, pra ele nada é impossível. Sim. Eu acho que está na hora de ouvir você cantar um pouquinho, né? Vamos lá. Para o pessoal que nunca ouviu você cantar, agora você canta para o pessoal ter uma ideia mais ou menos como é que é o Joaquim Félix. Eu vou cantar a minha música TBT que eu quero. Tô te stalkeando já faz mais de mês. Sei que cê frequenta academia só depois das 6 e sai fim de semana. E se não toca sertanejo, cê reclama. Quando abri o story seu, você no mesmo bar que eu. E já que é quinta-feira, chamei o garçom, aí vai um bilhete meu. E o TBT que eu quero com você nem foto tem. Não tô jogando praga na sua vida, mas se provar do meu beijo, cê não beija mais ninguém. E o TBT que eu quero, nem foto tem. Não tô jogando praga na sua vida, mas se provar do meu beijo, cê não beija mais ninguém. E o TBT que eu quero. Já ouvimos essa música linda. Eu gosto muito de ouvir essa música. Acho que foi a primeira música do Joaquim que eu ouvi, né? A Rosana mandou para mim e eu ouvi, gosto muito. E pelo jeito você gosta bastante também, né? Sim, amo essa música. Quantas músicas você tem? Eu tenho essa TBT que eu quero. Tenho também o Meu Pai e Minha Mãe, que foi uma homenagem pro Dia dos Pais. Eu vi. Eu tenho... Vou ter outra. A Paixão é o nome dela. Ela vai ser lançada daqui a alguns dias. Ela tá sendo preparada aí para fazer o lançamento dela.
E a gente tá com planos de várias outras músicas aí, autorais e outras músicas com parceiros meus. E estão vindo aí e fiquem lá ligadinhos, porque logo, logo muitas músicas virão aí, Joaquim Félix. Vocês ouvirão muito esse nome, se Deus quiser. Agora você vai deixar o horário do programa de sábado, depois você deixa o Facebook também, tudo que você tem direito, mais um pouco, para o pessoal te acompanhar. O meu programa de rádio, ele acontece todos os sábados, das 4 horas da tarde até as 6h30, lá no meu Facebook, Joaquim Félix. Eu também tenho uma página, Joaquim Félix Oficial, lá no meu Facebook também. O meu Instagram é Joaquim Félix Oficial, YouTube também, Joaquim Félix Oficial. TikTok também, tudo Joaquim Félix Oficial. Você está no TikTok? Sim, gravo TikToks também. Que bom! Algo mais que você queira falar aí, para nós encerrarmos o programa? Eu queria te agradecer por tudo, por ter me convidado aqui, por estar aqui. Estou muito grato, é a primeira entrevista que eu estou participando e eu estou muito feliz. Quero agradecer a todos vocês que foram muito carinhosos comigo, deixar eu estar participando aqui dessa entrevista. Quero mandar um grande beijo para todos que sempre me acompanham, para todos os meus amigos, os meus fãs. Quero mandar um beijão para minha fonoaudióloga Júlia Macedo, para os meus professores de música também, um beijão para todos vocês. E um beijão para os meus pais que estão ali. Muito obrigada a vocês também. Eu amo muito vocês, tá bom? Que bacana isso, né? Não esquecer dos pais, né? E um beijão aí para todo esse pessoal de Mariluz, né? Um beijão para todo mundo de Mariluz. Que estão aí acompanhando também o programa da Tamires. Agora a entrevista aqui do Joaquim. Isso é muito bom. Que Jesus te abençoe. Amém. Felicidades. O caminho não é fácil, mas não é impossível. Verdade. E com certeza você será um cantor de sucesso. Amém. Né? E com os pais ao lado, e dando força e todo apoio necessário, né? E tem, né? Tem sim, que ter, sim. Senão não anda. Verdade. E fé em Deus. Tá bom? Eu vou pro comercial e volto já.